tô voltando, eu tô voltando, eu tô voltando. E eu tô com fome. Ai, meu pai do céu, meu pai do céu, meu pai do céu. Será que eu vou conseguir? Era pra eu ter deixado pegar essa criança depois, porque agora eu tô com fome, eu tenho que chegar, comer. E esse ataque é o ataque que tem o atirador, gente. Ai, meu pai do céu, só falta um segundo, pronto, anoiteceu. Ai, eu preciso comer. Será que tem comida aqui? Tem. Peraí, eu preciso comer, eu preciso comer, eu preciso comer. Comer. Comi. Pronto, agora a arma. Já tô com a arma, pronto. Ih, meu fogo vai apagar.